Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes. E vamos agora falar com o signo de Áries, Sol, Lua ou Ascendente em Áries para o mês de setembro de 2020. E vocês viram o vídeo de apresentação do meu oráculo, O Caminho de Vênus. Para quem quiser adquirir aí esse pedacinho do meu coração, corre lá no site que todas as informações estão lá. O link para o site está na descrição deste vídeo, tá bom, meus amores? Vamos lá então, Áries, o que a primavera trará para vocês? Florescimento, alegria, beleza, renascimento. Vamos já cocriar o mês de setembro perfeito, maravilhoso, suave, leve, né? E que as renovações venham aí para vocês. Ah, eu tenho a minha lua no signo de Áries, é uma lua bem forte, né? E eu adoro toda essa energia. Admiro muito vocês, viu, arianos? Querido universo, querida espiritualidade minha, me conecto neste momento. A imperatriz, olha só, a imperatriz é a dona da terra. A carta da lua. Intuição, conexão aí com a energia da grande deusa. Então, a Imperatriz é a dona da terra, né? Trazendo para vocês aí nutrição, expansão, poderes. Coisa linda. Qual a mensagem para meus arianos? Que setembro trará como energia e conselho para Áries, Sol, Lua ou Ascendente no signo de Áries. Muita gratidão. Muita gratidão, Áries. Olha, uau, tá lindo. Temos aqui o Seis de Copas, que é a generosidade do universo vindo para vocês, o equilíbrio, o retorno das ações de vocês, tá? É, a taça sendo cheia, né? O amor sendo preenchido aí para vocês, ok? Temos aqui um oito de ouros ao reverso. Aquilo que vocês não estavam tendo a recompensa, aquilo que vocês não estavam tendo o retorno, com certeza, setembro será um mês de retorno para vocês, viu? Energia do mês, nós temos aqui o cinco de copas ao reverso. Então, sabe aquele choro, sabe aquela tristeza, sabe aquela. Cinco não, perdão. Quatro de copas ao reverso, tá? Então, acredito que muitos de vocês estavam aí analisando, revisando a vida, muitos de vocês meio que entediados, tipo, nada acontece. Ou, por exemplo, vocês tiveram a consciência de que oportunidades foram perdidas, né? E isso fez com que vocês se fechassem bastante aí dentro do seu mundo, dentro do seu casulo. Aquelas situações em que vocês não estavam valorizando as coisas legais, né? As coisas boas que vocês têm. Eu acredito que setembro vai ser aí o mês de vocês saírem desse casulo. O desafio de vocês, nós temos aqui o Três de Copas. Então, é a celebração da vida, né? Voltar a celebrar a vida, voltar a se alegrar, voltar a ter motivos para se alegrar, tá, Áries? Uau! A espiritualidade vem trazendo o imperador, é o regente de vocês, né? Então, aqui o regente desse arcano é exatamente o signo de Áries. Então, assim, é a espiritualidade falando com Áries, né? Mais ou menos. Eu te fiz um imperador, uma imperatriz da sua própria vida. Assuma o seu poder. Assuma o comando. Conquiste. Vá à luta. Se esforce. Acredite mais em você. Se empodere. Se valorize. Tô lendo e tô arrepiando. Os primeiros 10 dias nós temos aqui o 10 de copas. Olha só. Então, o 10 de Copas é a fada madrinha dos arcanos menores do tarô, né? Então, parcerias, realização de sonhos, é você achar aí de repente o caminho, né? O caminho do seu pote de ouro, que vai te levar aqui a uma união, uma conexão. É o casamento que fica bem, é a família que fica bem, é a vida que fica bem, né? É o seu emocional que fica bem.
Eu vejo aqui muito o emocional de Áries ficando bem, e isso se refletindo diretamente nas suas relações amorosas e familiares, tá? A meio do mês temos aqui o Cavaleiro de Espadas, então é a ousadia, são os acontecimentos rápidos, né? É você liderando, é você caminhando, é você liderando, sabendo liderar. E tipo assim, eu perdi muito tempo, eu não vou perder tempo, então eu vou fazer acontecer. Eu quero fazer acontecer. E no final do mês, isso vai te levar ao pleno equilíbrio, à recuperação da sua paz, à recuperação da sua harmonia. E finalmente vamos conseguir transmutar aí todo e qualquer tipo de tristeza, depressão, arrependimento, fraqueza, né? Metas e projetos, o arcano maior, o mago. Então, para suas metas e projetos, é o seu poder, é o poder da magia dentro de você que vai trazer a manifestação. O mago fala da manifestação, né? Então, você vai conseguir manifestar de uma forma muito linda, de uma forma incrível na sua vida. Eu acredito, Áries, que você vai chegar no final de setembro e você vai olhar no espelho e vai falar: eu tenho orgulho de mim. Eu tenho orgulho de mim, eu passei na prova, eu tomei as decisões corretas, eu tive as atitudes certas, por isso eu me orgulho de mim. E você vai descobrir que tudo aquilo que você deseja não está fora, mas está dentro de você. Inícios, reinícios aí muito favorecidos. Olha sua família como está, Áries, o arcano maior é a estrela. Gente, vai ter casamento também. Ou setembro que tá dando casamento para muitos signos, tá? Proteção espiritual para sua família, renovação dos laços familiares. Pessoal que tava aí, que morava junto, ou de repente tava casado e teve um rompimento, vem um reinício, vem uma reconciliação, até mesmo para namoro, tá? Até mesmo aí namoro, tal. Pode vir sim uma reconciliação muito legal, muito bonita. Então, você acreditava que aquela pessoa era sua alma gêmea, né? Ela vai voltar pra você, viu, Áries? Acredita. E aquilo que é seu, que tá no seu destino, vem pra você no mês de setembro, tá? Sua família sendo renovada, muita cura também aí pra família, principalmente para os homens. Principalmente para os homens, tá? Amorzinho para quem está solteiro, temos aqui os 5 de ouros. Então, você estava se sentindo desvalorizado. Eu vejo aqui uma situação onde você sente isso te doía, né? E fez com que você até perdesse um pouco aí a crença ou a fé. Então, você foi abandonado, você foi rejeitado, você foi humilhado. Aquilo te trouxe muita desilusão, muita tristeza. Setembro vem trazendo para você aí a renovação, a transmutação de tudo isso. E, consequentemente, todos esses sentimentos, né, sendo transmutados. Você chega no final do mês aqui, ó, equilibradíssimo. E pode ser até aí uma pessoa que entra na sua vida, que vai te trazer novamente essa alegria, vai te trazer novamente esse equilíbrio. Pode ser alguém de aquário, pode ser alguém de gêmeos, virgem, pode ser alguém de sagitário, pode também ser alguém aí de áries como vocês. Amorzinho para quem já está em um relacionamento, as de paus, muita paixão aqui para vocês. Muita paixão, eu tô vendo muita união, de repente vocês vão ter aí um recomeço, um reinício que o troço... Vem que vem. Então, sabe aquele negócio que algumas experiências são assim, né? Você, às vezes, se afasta ou perde um pouco a pessoa te perde para então poder te valorizar. E aí, quando recomeça, o negócio vem firmado e é assim, da rocha, entende? Então, eu vejo muita paixão, muita manifestação linda aqui para quem já está em um relacionamento. Surpresas também, tá? Surpresas legais. Saúde, temos aqui o arcano maior, o louco. Cuidado com problemas de circulação. Cuidado com problemas de visão e problemas de olfato também. Alergia, né? Na verdade, não é problema de olfato, são problemas alérgicos. Rinite alérgico, algum tipo de alergia.
Então, se cuida, tá? E é um mês legal para você fazer uma visita aí no oftalmo. Não seja inconsequente com a sua saúde, tá bom, Áries? Finanças, temos aqui a Rainha de Espadas. A Rainha de Espadas pede que vocês lidem com dinheiro aí, com bastante racionalidade. Faça planilha, observe, né? Eu vejo aqui que algumas pessoas perderam. Você perdeu um trabalho, perdeu um dinheiro, perdeu algo, perdeu um negócio. Então, novas oportunidades virão, tá? Elimine os teus problemas também. Não vejo aqui um mês legal para você comprar, adquirir nada. É um mês para você rever aí a sua. Seu orçamento, endireitar, né? Fazer o orçamento bonitinho e ficar dentro dele, tá? Eu vejo um mês também aqui para você equilibrar a sua vida financeira, certo? Amizades, temos aqui o arcano maior, os enamorados. Para algumas pessoas, amizades vão se transformar em amor. Vocês vão começar aí, né? Ou algum amigo, alguém que se declara, ou é amigo de um amigo, ou o troço começa meio que como uma amizade colorida e pode se tornar uma coisa muito legal. E pode ser alguém também do signo de Gêmeos. E trabalho, temos aqui o 4 de espadas. Então é um mês de descanso. Eu não vejo descanso, tipo assim, não vou ter trabalho, não. Mas eu vejo descanso, é aquela coisa de você não se preocupar, né? Até aí, quem perdeu o trabalho, às vezes tá sem trabalho, então é a sua fé, a sua confiança. É sair daquela coisa de lamentação, de ficar, sabe, murmurando, lamentando, você conseguir soltar, entregar, descansar, ter paz e as coisas, elas vão fluir. Porque eu vejo aqui para vocês equilíbrio no trabalho e vejo também muita paz, muita tranquilidade aí no trabalho, tá? Áries. Vamos para os oráculos. Vamos para os oráculos. Qual a mensagem? De cara caiu aqui, ó, a carta dos trevos. Então, é um mês de sorte, de oportunidades, eventos mágicos acontecendo e bons caminhos se abrindo aí para vocês, viu? Tá vendo como tá tudo de bom? Não para você, saiba desapegar daquilo que não é para você, né? Não fique obstinado. Então assim, aquilo que não é para você, desapega. Segue o seu caminho, segue em frente. Aqui, ó, segue o seu caminho, escolha onde você quer chegar, escolha o que você deseja e segue esse caminho, trilha esse caminho sem dúvida. To be fair, seja justo, seja equilibrado. Existe também a lei da causa e efeito, né? Então, tudo aquilo que nós fazemos tem um efeito, para cada ação tem uma reação. Não se esqueça disso e seja justo. Você precisa se equilibrar, viu, Áries? Você precisa, entender que o equilíbrio emocional, em setembro, ele vai assim ser tudo para você. Mensagem do oráculo O Caminho de Vênus para Áries. Qual a mensagem do oráculo O Caminho de Vênus para Áries? Querida deusa Vênus, qual a mensagem, qual a orientação para meus arianos? Virou uma carta aqui. Cadê ela? O universo sabe o que faz, confie. Existe aqui forças, né, se alinhando, tá? Novamente o equilíbrio. Eu dou e recebo, equilibre a sua vida. Você não pode dar mais e receber menos, e nem receber mais, né? E dar menos, tá? Equilibre aí essa parte na sua vida. A deusa te pergunta: você está preparado para aquilo que você quer viver? Às vezes a gente pede, pede, pede e não vive porque nós não nos preparamos ou nós não estamos preparados. Então pense, analise aí o que você está intencionando. Você está preparado?
Peça perdão, Áries, desenvolva a humildade, seja humilde de coração. Para aquilo que você tem que pedir perdão, peça. Por que o medo? Analise os seus sentimentos, não alimente o medo. Atravesse essa porta, acende a luz, encare os seus medos e você vai ver que o bicho-papão não é nada. Saiba aproveitar o seu tempo. Valorize a sua vida, aproveite o seu tempo ao máximo e pare, mude a direção. Os caminhos errados, né, que você estava indo, é preciso que você mude a direção e junto com isso mude também a sua frequência. Você pode voltar atrás em algo, uma nova chance virá para você, Áries. Olha que tudo, que lindo. Tiragem perfeita. Eu entendi completamente o recado, viu? Então é isso, meus amores. Um beijo enorme no coração de todos, amo vocês e até a próxima. Tchau, tchau.